O Boca Juniors tem sido um time que se destacou nesta temporada, subindo rápido na tabela. Ainda faltam vários jogos, mas eles já têm a oportunidade de provar que não estão para brincadeira. Vencer aqui resolve tudo. Mas o adversário não quer saber de nada disso e certamente vai fazer de tudo para embaçar essa festa. Vamos ver no que dá. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. E o jogo já começou. Fluminense e Boca Juniors. O Boca Juniors, se tropeçar hoje, meu Deus, aí sim a coisa vai ficar feia. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Tem um outro cara, brasileiro. E ele vai pro mano a mano com o goleiro, é agora! Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein, mas perdeu. Vem o passe. Mandou a bola ali pela esquerda. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Bruno Fernandes. Agora Lewandowski. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Griezmann acelera o jogo. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Messi. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Gakpo. Força não faltou, mas tem que acertar a mira na próxima. Acho que até ele ficou sem entender como chutou para fora. Chegou com toda a confiança no lance. Passe fora do prumo, hein? A metida de bola. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. E ele recebe em boa posição na ponta. Ele não entra em dividida pra perder. Tentou o drible, mas foi desarmado. O time conseguiu um contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Falta! E dali vai levar perigo, hein? Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Me pareceu de propósito, não. Aviso tá de bom tamanho, pelo menos por enquanto. O famoso agora chega. Boa chance para um tiro livre direto. Ele dá aquela olhada para ver se tem alguém que possa receber a bola. Messi. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Boa bola! Neymar. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Forçou demais o passe. Bruno Fernandes. Pode arriscar daí, de longe. Shaw. Chega no corpo e recupera. Modric. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Lewandowski vai fazer o gol!
A metida de bola para frente. Neymar. Chance para Mbappé. Jogou na área. Saltou e tocou de cabeça. É, o goleiro tirou só com o olhar. Deve estar meio decepcionado. Ele arriscou, mas não conseguiu acertar nem o gol. A batida! Golaço! Gol do Boca Juniors! Será que esse gol vai garantir o acesso? A torcida já está comemorando. Esse não tinha como perder, foi só empurrar para a rede. Olha, parece que teve um surto de doença do sono lá na defesa. Tava todo mundo dormindo no lance. Eles conseguiram sair na frente. Vai sair o chute! Gol! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? E ele chega pra fazer o corte. Acabaram conseguindo tomar dele. Neymar. Partiu com a bola. Vem a batida. Gol! Ele foi lá e não perdoou. Fim do primeiro tempo. Uma partida de futebol muito agradável com esses três gols. Os dois times tentaram agredir e chegam para o intervalo com um placar ainda indefinido. Pode ser que a coisa acabe sendo decidida num lance, num detalhe inesperado. Vamos saber daqui a 15 minutos, quando os times voltarem a campo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. O Boca Juniors conseguiu uma vantagem magrinha neste primeiro tempo. Ainda estamos na metade da partida, então tem tempo suficiente para as coisas mudarem. Vamos ver qual vai ser a postura dos jogadores. Com 2-1 no placar, será que eles vão tentar uma abordagem mais cautelosa ou será que vão para cima? A bola já está rolando de novo. Tentou o passe. Cortou com a pontinha da chuteira. Bruno Fernandes. Gol! Ele manda a bola pro fundo da rede. Que categoria, hein? O Fluminense desperta pro jogo. Que baita finalização! Bateu na bola com toda a categoria, uma precisão impecável. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. Agora está tudo igual de novo. São duas grandes equipes, muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acabaram sendo surpresa alguma. O passe não foi bom. Encostou, ombro com ombro e tomou a bola. Recebeu bem a bola. Teremos arremesso lateral. Substitution in progress. Messi foi bem ali na defesa.
isolou para o mais longe possível. Mandou a bola direto para o ataque. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Chutou! Golaço! Gol do Boca Juniors! E eles agora estão à frente na disputa. Um gol com muito estilo, golaço. Sim, baita finalização. Praticamente mandou o goleiro escolher um canto e colocou a bola onde quis. Tem mudança, hein? E acho que já estava para acontecer faz um tempinho. Eles agora ganham por um gol. O que é isso? Luka com a batida! Modric. Neymar. Ele viu uma boa opção na frente. Gakpo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Lá vai ele, de cabeça! Vai marcar! Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Bela cabeçada, colocou um sorriso na cara do torcedor. A assistência foi demais, a defesa não teve nem tempo de reagir. Marcou o terceiro gol, o cara não tá pra brincadeira. Ele é o nome do jogo, fez barba, cabelo, bigode, sobrancelha, suíça, sei lá, não é pra qualquer um não. Esse é diferente. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Bruno Fernandes. Foden. Passe para Bruno Fernandes. Foden. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Bruno Fernandes. Essa bola passou, hein? Tem espaço na frente. Salvos por um erro de passe. Que lambança. Se os adversários não errassem o passe, eu saí na cara do gol. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ele estava esperto no lance, hein? Meteu ali pela direita. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Recebeu a bola. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Pelistri! Passa longe. Com certeza não era o que ele queria. Fernandes. Chegou de carrinho para matar a jogada. Foden. Passe fora do prumo, hein? Vai tentar entrar na área. Apertou e acabou tomando dele.
O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Que bolão! Deixou para trás a defesa. Olha a batida! Opa, é falta dele. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Ergue o braço. O árbitro termina a partida. O Boca Juniors subiu de divisão. O sonho do acesso se concretizou. Então, meu nobre Mauro Betti, o que você achou do jogo de hoje? Boca Juniors foi espetacular hoje. Uma apresentação como essa é uma partida que tem um impacto gigantesco para o clube. É para se orgulhar mesmo. Esse time fez por merecer todas as honras e cada um desses jogadores será lembrado na história. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito nesta noite. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos. Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety. Thank you.